Wine Sihan Siruwe. Wine Sihan Rezaze Chavante. Wine Sihan Sriwamuye Pinyame. E Sihan Isidoro. Wine Sihan Sibupa Chavante. Wine Sihan Waranama Chavante. Meu nome é Reinaldo Sotero Chavante de Tupajama. Então chama Wanari do B, Festa dos Padrinhos. É uma festa assim, que eles fazem a pintura corporal improvisando, criando, né? A gente vai fazer a partilha do, da, uma pequena amostra do alimento tradicional que eles consomem na aldeia, peixe e mandioca. Os parentes vêm chegando pra cá. Ah!